Scott, canta um pouco aqui pra esses caras, pro Cidinho, pro Frank e o Gil do Andaraí. Maior satisfação ver você rimar. Eu fico sabendo que vocês também sabem respeitar. Aí, mano Frank, passa devagarinho. Vou brincar um pouquinho e conversar com meu mano Cidinho. Porque o papo é da relíquia, mano, eu vou te falar. Isso aqui é CDD, porra, eu tenho que respeitar. Mano, quem pode, pode, quem não pode, se sacode. Uma salva de palma para o meu mano mascote. Mas se liga, mano, com paz, amor, muito carinho. Aproveita, bate palma para o meu mano Cidinho. O bagulho tá todo, se liga, meu mano, sem caô. Eu respeito esse cara porque ele é percussor. Todo mundo tá ligado, aqui é daquele jeito. Se você me respeita, eu também te respeito. Sabe, conhece o teu som, sabe que eu sou um cara fiel. Pra você, mano, Cidinho, sempre eu tiro o meu chapéu. Vocês que chegou primeiro, olha o que eu vou te falar. Já pulei muro de baile só pra ver você cantar. É, mano, bagulho é doido, não é papo de idiota. Também paguei para ver o show de Cidinho e Doc. Se liga só, meu mano, não tem mole pra ninguém. Respeito o Galo MC, mascote e neném. Ha, o bagulho é sério, olha, pelo amor de Deus. Se eu não nascesse no Vidigal, eu queria nascer na Cidade de Deus. Deixa eu chegar, meu mano, se liga nessa parada. Vou chamar o meu relíquia, MC menor do Chapa. Se liga na minha ideia, mano, eu não tô de caô. MC menor do Chapa, neguinho, representou. Esse moleque é foda, mano, eu não tô de caô. Ele começou primeiro, depois Frank começou. Hoje em dia, sem neurose, é um papo de fiel. É amigo o tempo todo, desenrola no hotel. Então se liga só, vou dizer como é que é. Pra mudar esse caô, vamos pegar várias mulheres. Mas se liga no meu papo, porque é papo de bandido da antiga, te conheço. Tu é meu amigo, se liga MC Frank, vou falar pra todos os irmãos. MC Frank, tu tem um lugar aqui no meu coração. Tu é mano, tu é responsa, escute o que eu vou dizer. Todo mundo sem neurose, bate palma pra você. Tu tá ligado, meu irmão, preste atenção. Considere MC Frank, também o MC Ticão. Nosso bonde na humilde, mano, oi, não tem briga. Uma salva de palma pro meu time da antiga. Esses caras são foda, os caras é sapatinho. O mascote é chapa quente, mano, o MC Cidinho. Deixa eu chamar outro irmão, puta que o pariu. G3, te liga só, tu é o melhor do Brasil. Vem chegando, chegando pra sacudir. Um cara que eu respeito é o Gil do Andaraí. Mas vou te dar-lhe um papo reto, respeito pra ser respeitado. Considero pra ser considerado, por favor não vem mandado. Por isso que eu tô falando, vou te dizer. Qual é da parada, Gil? Tá querendo me ofender? Mas se liga aí, G3, escuta que eu tô te falando. Quando ele tava aí na pista, mas tava tudo começando, porque o bagulho aqui tá doido. Isso é só improvisação. Mas se liga aí, Cidinho, tu foi a nossa inspiração. Você, o mano Duda, lá do Morro do Borel, mascote do Vidigal, é relíquia, é fiel, porque o bagulho é doido, não é brincadeira, não. O Frank, tu tá ligado, se espelhava no Sapão. Mascote, tu tá ligado, tinha que ver o menor do Chapa. Quando eu ia no Turano, ele ia no andar. O G3, eu sou fã, rimava até de manhã, lá no Morro do Andara, esculachava o gangã. Caralho, o bagulho é doido, mas se liga aí, não pode, bebendo pra caralho. E aí, MC Mascote? Por isso que eu te digo, você sabe como é. Você tava começando quando eu tava cantando lá no Jacaré. Nosso bonde é chapa quente, preste muita atenção. Tua terra é da Xuxa e também é do Dondão. Vou dar um papo, sabe como é que é? Você estava rimando, tava falando de mulher. Falaram que o menor é chapa e ele falou que sabe meter. Então eu vou dar um papo especialmente pra você.
Sou o MC Mascote, vim aqui no Sapatinho representar com o Mano Gil, com o Mano Frank, com o Mano Cidinho. A maior satisfação, vim rimar para vocês, fechar com o menor do Chapa e com o MC G3. Mas se liga aí, meu mano, nosso bonde não te engana. Falaram com o menor de Chapa, porra, é ruim de cama. Mas se liga aí, meu mano, se liga no convite. Vou te dar uma ideia, o que a mina me disse. O menor é pequenininho, parceiro, mas esse moleque é chato. Tá, o bagulho tá sério, então se liga no meu papo. Se o bagulho partiu por aí, se liga no que eu vou dizer. Vocês estão querendo mulher? Uma camisinha pra você, uma pra você, uma pra você, uma pra você. Obrigado pela camisinha. Mano, como é que é? Tá faltando, sem neurose. Vamos chamar as mulher. O bagulho aqui é sério. Mano, preste atenção. Quem quiser, vem com a gente. Tá convidada, sangue bom. Oi, tudo nosso até o final. Vou falar pra vocês. Nós estamos juntos. Nós só somos seis. Mas se ligar na ideia, tu não chega aos nossos pés. Sabe quantas tem que vir? Tem que vir a mais de 10, porque aqui o bagulho é doido. Oi, preste atenção. É Cialis, é Viagra, nosso bonde é boladão. Caralho, se liga só. Porra, puta que o pariu. Lá no meu hotel tem mais de 20 pra mil. O bagulho vai ficar sério. Oi, preste atenção. Putaria o tempo todo. Caralho, tô boladão. Fala aí, menor do Chapa. Diz aí como é que é. Morena, lourinha, pretinha, ninguém. Pode levar fé. Eu vou te dar um papo reto, vou falando naquele esquema. Dá um grito pra mim, só a mulher que é morena. Porque o papo é reto, mano, tu tá ligado? Eu sou fã, eu gosto muito da cor do pecado. Essas mulheres são maravilhosas, mano, não me leve a mal. Em Vitória tem mulher gostosa também, tem mulher sensual. Porque o papo é reto, eu sou menor do Chapa. O que eu tô precisando humildemente é só de uma namorada. Se liga aí, parceiro, a ideia aqui é braba. Se tem mulher que gosta muito, é a tal de mulher capixaba. O baile tá maneiro, o baile tá bonito. Quem concorda com o Mascote? Abre a boca e dá um grito. Olha bem, te dou-lhe um papo, meu irmão, tô te falando. Aqui tem Andaraí, tem Vidigal, Cidade de Deus, Fazendinha Turano. É uma satisfação, meu irmão, eu tô emocionado. Tô com esses caras aqui que canta pra caralho, porque o bagulho é doido. Meu irmão, na pura calma, por favor, pra esse time aqui todo, pra todo, porque nós é um time só. Uma salva de palmas.